Aí, galera, vocês viram que ele tá ali, né? Vou ficar quietinho, vou ficar na minha. Já tá gravando aqui, ó. Tô filmando o Luquinha aqui, pode ver como tá sendo filmado. Aqui, aí aqui o Perverso, já segura o Perverso. Porque, ó, eu vou com esse aqui. Beleza? Então nós vai pra cá, Luquinha. Boa sorte, Perverso. Ó, mano, qualquer coisa. Valeu. Só chamar. Chama aí. É hoje. Ó, tem dois. Um nós pega. Eu garanto. Um não vai pegar. Lógico. Ou nós pega lá, ou o Perverso. Ó, chegar, mete bala. Não fica com medo não, fica com dó não. Tá ligado, né? Tem quantas balas aí? 10? Beleza? Tem um tantão aqui. Fechado? Fechado. Nós, ó. Certinho. Qualquer coisa é só chamar. Beleza? Cuidado, hein, mano. Beleza. Vai ficar, não vai gritar o que também. Beleza, beleza. Tranquilo. Aí, galera, ó. Tô aqui agora sozinho. O Marco foi lá, o filho do Luquinho foi lá. Agora vou ter que ir, né? Com um pouco de medo. Pouco, né? Só que vou ter que ir. Mas se Deus quiser, tudo vai dar certo. Nós vamos catar esse cara hoje mesmo. Aqui, ó. Lugar que nós passou aqui. Lugar que o Michel foi picado. Esse lugar é muito assustador, gente. Não sabe o medo que eu tenho desse lugar. Muito assustador. Tem que ficar preparado pra tudo aqui. Tô morrendo de medo. Ai, que susto, achei que tinha ouvido barulho. Ai, meu Deus do céu. Aqui é o... Mas eu como eu vou catar esse cara ainda. Esse povo tá achando que tá o quê? Pegando bola, nossa. Vou catar ele ainda. Aqui é a caçamba, ó. Aqui é a caçamba que nós viu ele correndo. Aqui, ó. Vamos ver se tá aqui. É, aqui ele não tá não. É, aqui ele não tá não. Agora ele não aparece, né? Quando eu tô aqui ele não aparece. Deixa eu catar esse cara. Ele vai ver, eu tô estressando com ele. Tô estressado demais com ele. Fica fazendo tanta graça aí, catando bola da gente. Pra que isso? Pra que ficar catando bola? Nossa. Espero que algum dia ele veja esses vídeos aí, ó. Que eu vou catar ele ainda. Vou catar mesmo. Será que é um caminho dele? Aqui eu não vou entrar sozinho não, porque aqui é muita mata. Muita mata não dá não. É, voltando aqui, não tá não. Mas hoje não passa. Hoje nós pega ele. Tá achando que ele é quê? Aí, galera, ó, fui lá atrás, lá na caçamba. Fui ver se ele tava lá. Mas por enquanto lá nada eu vi. Eu não vi nada lá. Por enquanto nada. Aí eu vou dar mais uma olhada aqui, ó. Vou dar mais uma olhada pra ver se eu acho ele aqui embaixo. Porque tá difícil. Tá difícil. Vamos ver. Tem que falar baixo, vai se ele tá aqui perto, né? Se ele tá aqui perto. Bom, por enquanto, nada de
sinal deles não. Por enquanto nada. Os caras foram lá ainda, não deu sinal de vida ainda, não sei como é que tá lá as coisas. O Michel e o Luquinha, não sei se está bem lá, mas aqui tá, por enquanto tá tudo tranquilo. Por enquanto tá tudo. Já tô até um pouco cansativo aqui, um pouco cansado, porque muito trabalho, né, pai? Muito mato, muito pesado o trabalho para ir atrás dele, mas eu não vou desistir não. Eu vou ir atrás. Enquanto eu não pegar esse cara, eu não sossego. Eu não sossego enquanto eu pegar esse cara, porque ele faz muita palhaçada com a gente. Eu não quero isso não. Eu vou catar esse cara ainda. Vamos aí, gente. Quietinho aqui. Vamos ver se ele tá aqui, porque às vezes ele pode até estar escondido perto da gente que a gente não vê. Mas deixa eu pegar esse cara que eu tô estressando com ele já. Eu já tô estressando. Tem que ver aqui se... Bom, por enquanto nada, né, galera? Aí, ó. Por enquanto nada. Ó, eu tô preparadíssimo já. Qualquer coisinha, eu já vou lá pra cima dele já. Porque esse negócio não tá certo. Ali, galera. Ali, meu Deus do céu. Atrás da pedra aqui, ó. Você tá vendo ali, né? Ele tá parado, só tem um só ali. Então, com certeza o outro deve estar lá com o Luquinha e com o Michael. Ai, meu Deus do céu, é agora. Agora que eu cato esse cara. Tá fazendo toda graça aí com a gente, ó. Tem que ficar aqui. Não posso fazer barulho. Aí, galera. Vocês viram que ele tá ali, né? Eu vou ficar quietinho, vou ficar na minha. Mas eu vou chegando perto. Quando eu chegar perto, eu vou pular nele. Vou tirar nele a pé. Não, tem que chegar perto. Nossa, quase que ele me viu. Quase. Vai lá. Quase, galera. Vai quietinho. Vou falar baixo. Ai, não.
Calma, calma, já com uma bola, calma. Ó, pega aqui, ó. Olha a câmera, mano. Cadê ele? Cadê a arma? Cadê o Pebinho? Cara, tá gravando. Tá gravando? Tá gravando tudo aqui, mano. 12 minutos. O que aconteceu, mano? Deu perverso? Tá gravando aqui. Pebinho! Ô, Pebinho! Pô, tá gravando aqui, ó. Ele tá zoando. Pebinho! Acabou aqui, Luquinho, ó. Aqui acabou. Acabou, pô. Luquinha. Tá gravando. Pebinho! Que isso, mano? Que é isso aqui, pô? Caramba. Que é isso? Luquinha! É o que eu achei. A câmera tá no chão, é esquisito isso, velho. Ah, ele sumiu, mano. Como é que desliga aqui? Aperta o botão. Hã? Aí, ó. Esse aqui? Quer o botão? É. O quê?